A cara de pau dos nossos políticos é incomensurável. É verdade, todo mundo sabe, que o Brasil é campeão mundial de cara de pau. A última dos políticos brasileiros foi aprovar uma diferença de tratamento em relação à justiça. Qualquer um de nós, condenado em segunda instância, vai para a prisão. Essa é a determinação do Supremo Tribunal Federal. Mas para os políticos será diferente. Mesmo condenados em segunda instância, eles não irão para a cadeia, porque como são eles que decidem, decidiram um tratamento especial. Então, se condenado, o político ainda poderá ter a sua prisão relaxada por quem? Pelos políticos. E assim vai o Brasil. A gente pensa ingenuamente que eles estão escutando, que eles sabem o que a população está querendo, mas não. Eles ouvem uma coisa e fazem outra. É sempre assim. Ano que vem nós vamos ter a grande oportunidade de condenar toda essa canalha. É simplesmente não reelegê-los. O problema é que a população brasileira também não ouve. Eles aprontam, eles fazem mil e uma, eles demonstram que não têm o menor respeito pela sociedade. E aí o que que o eleitor faz? O eleitor vai lá e vota. E reelege. Imaginemos a seguinte situação. Hoje, um dos campeões do caradurismo é o Romero Jucá, que está inclusive no Conselho de Ética do Senado. Vamos reeleger o Romero Jucá? Vamos reeleger, por exemplo, um que se apresenta, de fato, precisa renovar seu mandato. Renan Calheiros. O povo de Alagoas vai votar nesse cara? Então, o eleitor, ano que vem, tem a faca e o queijo na mão. Bastará pensar que nos últimos anos eles fizeram qualquer safadeza. Todas as safadezas imagináveis. Será a hora de acertar contas com esses que não nos representam, mas que levam o nosso voto. Cada semana é uma crônica da canalice anunciada. Todos sabemos que funciona assim, mas não fazemos coisa alguma para mudar. Esperamos ingenuamente que eles compreendam e parem de fazer cafajestada. Mas eles não compreendem. Não compreendem por uma razão bem simples. Eles são cafajestes. Então, pessoal, a gente precisa dar um jeito. É ano que vem. Não esqueçam. 2:48. Beleza. Valeu.